E no comando do nosso Espaço Gourmet está esse chefe que foi destaque em sua temporada na escola de gastronomia mais impecável do planeta, a famosa Le Cordon Bleu. E foi lá que ele adquiriu conhecimentos gastronômicos das mais diversas regiões do mundo, enriquecendo o seu currículo e dividindo conosco agora, que vamos prestigiá-lo hoje. Estou recebendo o chefe Felipe Vieira. Obrigado por ter vindo, Felipe. Eu que agradeço. Obrigado, meu irmão. Hoje vai ser uma diversão para mim e para o meu convidado que também gosta. Você vai preparar um dos meus pratos preferidos. Todo mundo que sabe que eu gosto de comer, gosto de cozinhar, mas gosto mais de comer. Gosto de corte alto. Você vai fazer hoje uma coisa linda, uma especialidade francesa que foi, na verdade, inventada pelo escritor e diplomata Visconde de Chateaubriand. Inicialmente, ele era um bife de lombo que era delicadamente recheado. Hoje, o que é um Chateaubriand? Hoje ele é um corte mais moderno e o filé mignon é extraído do... O Chateaubriand é extraído do filé mignon, antigamente era extraído da vitela. Isso. E como ele é retirado do centro do filé mignon, normalmente a gente pega mais próximo da cabeça, onde a carne está mais grossa, para poder retirar o Chateaubriand. Coisa boa, vou dizer. Olha, dá uma olhada no ar. Olha esse molho roti em cima. Ah, você sabe que conta, inclusive, que o Chateaubriand ofereceu esse prato ao Napoleão Bonaparte, num banquete, no qual ele o homenageou. O Chateaubriand. Como é que você vai preparar esse nosso Vicomte de Chateaubriand hoje? Então, esse Chateaubriand vai ser preparado com molho roti trufado. Tá. E... com trufa? Sim. Ah! Meu Deus. E junto vai acompanhando uma mousseline de batata ao perfume de basílico. Por isso ficou verdinho daquele jeito, aí. Na verdade, isso é uma técnica francesa que a gente extrai a clorofila da folha do basílico. Pode ser feito com basílico, com salsinha, com diversos... É um basílico, né? Mais perfumado, né? E ele fica bem verdinho porque tira mesmo a clorofila da folha. Meu Deus do céu. E esse creme aqui, fazer alguma emulsão, alguma coisa, não? Não, na verdade é um creme fresco, né? Creme de leite fresco. Que é usado na mousseline. Ah, tem a mousseline de batata que você fez, tá? Ela não é feita com leite e manteiga, ela é feita com... Exatamente. Com leite fresco que dá aquele mesmo mais aveludada. Eu sempre falo, quando às vezes faço uma mousselinezinha de qualquer coisa, não só de batata, eu quero o da garrafinha. Tem que ir o creme de leite da caixinha, não. Quero o da garrafinha. Bom, tem segredo especial para fazer esse teu prato? Na verdade, o segredo é preparar... Com amor, com nosso mas o ponto da carne. O ponto é fundamental, né? É. Felipe, eu acho que o mais difícil é ponto. E cozinhar em televisão, meu irmão, eu vou dizer uma coisa a você. Você consegue tudo, menos o ponto. Para, vai agora. Então, aí você vai. Olha, eu cozinhava em televisão, meu Deus do céu. Queimava, ficava duro, ficava frio, porque tirava, mas eu estou vendo que aqui vai ser maravilhoso. Quero agradecer muito a presença do Grand Chef de Cuisine, Felipe Vieira, assim na cozinha do restaurante Philippe Bistrot, que fica na rua Normandia, 103, em Moema. Os normandos só gostam de tudo com creme, não é verdade? Muito, manteiga, creme. Manteiga, creme, né? É. Bom, então, na rua Normandia, 103, em Moema, lá está o Philippe Bistrot e o telefone dele é o 5532-0807. 5532 é o prefixo, tá? 0807, moleza. Obrigado por enquanto, querido. Eu que agradeço.